Aqui é o local, né? Vila Vintém. Aí eu faço aí. Tá tranquilo. Corregedoria, é. Caralho, é dele. A corregedoria é dele. Não, não, é nossa. Bota o telefone aí pra gente. Ah, o telefone é de vocês, né?
Podia pegar o telefone e ligar pra corregedoria denunciando. Caralho. Corredoria, por que que é? Ali, ó, raspão ali. É, eu tô... Pode avançar até ali? Ah, foi aqui, né, o local, né? Faz aqui o blindado. Aqui. Ali, ó. Não filmar aqui? Não, tá, tá. Tranquilo, só tá filmando aqui. Tá, não filma aqui o local, não? Tá tranquilo, valeu, tá tranquilo. O colega tinha falado já, mas eu só tava fazendo isso aqui mesmo. Não, mas valeu, Patrícia. Não, pode deixar, pode deixar. Valeu? Tranquilo. Policiais da CORE se prepara para poder entrar na comunidade da Vila Vintém com um delegado da 34DP para fazer perícia no local depois do ataque, do confronto que teve ontem à noite, deixando um traficante morto. Segurança de piratagem. Aí o VIP pagou o custo para a gente, a gente fazia reciclagem todo ano.
tomou 400 tiros de droga. Depois desse curso, foram 11, 4 tiros. Ah, mas não. Vitor, você vai escutir? É isso. Meu irmão, 45, 4 mil tiros, não foi nada. Porra, tem até da porta também, a terceira. Terceira, na sequência. Andou na porta, né? Na porta aqui, na porta de lá. O colete daqui tá muito bom, né? O policial da porta se reúne para fazer a inspeção da Vila Vintém. Passa aí na unidade depois.
Eu tô aqui na Pintém, numa operação aqui. Aí eu passo aí. Tá tranquilo. Quem que tá lá em cima, Juninho? Caralho, ô Pé! Aí! Aguenta um pouquinho aí, senhor! Aguenta um pouquinho! Se eu encostar aqui um pouquinho só! Quem tá aí? A viatura tá pro lado, tá desse lado aí? Tá? Pra lá? Vem, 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 vem,